a gente estava falando mais cedo que todos nós estamos muito felizes de transmitir, fazer essa transmissão. É, dentre outras várias coisas, essa transmissão, a nossa audição online, mostra o poder da música, o poder do piano, do teclado, dos números maravilhosos que todo mundo vai apresentar essa noite. E a primeira aluna que vai apresentar, que vai abrir aí a lista de alunos, é a mascote da nossa escola, a nossa Zaza Paiva, que vai tocar Ave Maria de Schubert ao teclado. Um espetáculo, né? Agora, a nossa titia estava ali nervosa tocando, falou que estava nervosa, mas deu um show, um espetáculo que a gente sempre vê todo ano. E ela também quer falar do nível dos alunos, né? Está impressionante, né, Silvânia? Então, vem para cá. Eu estou muito feliz com o resultado dessa audição que nós preparamos, com muito carinho. E meus alunos, eu sempre falo que eu acho eles maravilhosos mesmo. E todos eles, né, você vê uma Zazá que estuda comigo há quantos anos, Zazá com seus aninhos aí, que vai comemorar dia 11 de novembro, 92 anos, fazendo a abertura da nossa audição, que ela é o máximo, ela, Dona Nilda, representa a nossa escola, vocês todos entendem quando eu falo delas, porque elas são as meninas da nossa escola, da nossa turma. E sempre com muita alegria, muita disposição. E é por isso que eu chamo a nossa escola de família musical. Por quê? Porque ali é uma família. Não tem aquele que quer ser melhor do que o outro. Todos têm o seu valor. E é isso que é importante. Cada um faz a sua arte da forma que gosta, que acha. E a música é isso. Não tem disputa, não tem nada, porque todos são maravilhosos. E eu procuro sempre assim, faço o melhor que eu posso, com muito carinho. Agradeço muito a Deus, a minha profissão, a minha mãe, né, que me ensinou o caminho da música, que sem ela eu não teria seguido, com certeza, que meu espelho é ela. E passei para minha filha, estou passando para minha neta. E eu acho que música te deixa mais sensível, você enxerga o mundo diferente. Nesse momento dessa dificuldade, da pandemia,
muita tristeza que a gente via todas as horas, né? Muito triste, muitas pessoas perderam seus entes queridos, que a gente realmente não tem palavra, mas a gente está transformando uma música que traz só coisas boas, que é o alimento da alma. Então, para vocês, essa noite maravilhosa que eu estou realizada. E muito obrigada a todos vocês que participaram, que tiraram o seu tempinho para poder fazer isso para a titia Silvânia. Muito obrigada mesmo. E a gente vai continuar aí com Maria da Penha de Matos Nascimento, com Smoke Gets in Your Eyes ao piano. A próxima que vai se apresentar para a gente, ao piano. A gente vai tocar uma música. Quem vai tocar? Você, Silvânia? Eu, porque eles estão resolvendo uma... Vai fazer uma surpresa, então. Vai tocar uma música para a gente, mais uma. Com Silvânia piano, acompanhada de Roger, dos outros pianistas, dos outros músicos que estão aqui.
outro espetáculo da nossa titia Silvânia, que só faz espetáculos ao piano e ao teclado. A próxima que vai nos agraciar aí com o seu dom é a nossa Glaucinha, Glaucia Medeiros Dantas, com os Girassóis da Rússia ao piano. Agora quem se apresenta é a Sônia Maria Borges de Oliveira, com Começaria Tudo Outra Vez, do nosso Luiz Gonzaga, ao piano.
perfeita a apresentação, né? Eu estava comentando com Silvânia, Silvânia vai confirmar. Elas produziram até o cenário. As pessoas produziram até o cenário. Tudo, olha, elas, eu vou te falar, eu tenho muito orgulho dessas meninas queridas. E estou muito feliz, né? O resultado muito bom, fizeram tudo sozinha, mas Titi orientou e fizeram muito bem. Mas muito obrigada, vocês estão arrasando. Obrigada. A gente vai receber agora a apresentação de Maria da Penha dos Santos, com As Rosas Não Falam, de Cartola, ao piano. As Rosas Não Falam, Cartola. Que apresentação mais linda, hein? Você sabe que as músicas que são dedilhadas, vou falar até como colega de penhoca agora, as músicas dedilhadas parecem fáceis, mas não são, não. São dificílimas para você encaixar tudo. Agora a gente vai receber... Tinha a Sônia, não é? Agora a Sônia Saad Barros vai vir se apresentar. É porque eu chamo de tia Sônia que eu... Tem pelo menos 25% da família. Thank you.
Eu falei, quando a gente começou, que Zazá Paiva, que era a nossa mascote aqui da escola, né? Mas eu acho que é a próxima aluna que eu vou chamar, que é a verdadeira mascote. Zazá, você está concorrendo aí com uma número um. Ela vai se apresentar com Close to You ao piano, mas eu acho que você que devia chamar ela. Minha querida filha Mariana Barros Vanzo Bertoni. Meu orgulho. E que bom que está seguindo a carreira da mamãe e da vovó, né? E ela é tudo de bom. Meu amor, um beijo grande para você. E que sua apresentação está lindíssima, como de todos os alunos. Tá? Beijo. Não é só a filha da nossa titia que toca, não. A neta já está tocando também, que eu sei. Já se apresentou na nossa audição. Muito fofinha, muito bonitinha. A próxima que a gente vai receber aqui na nossa audição virtual do curso livre de piano e teclado é Olivia Maria Carneiro Coser, com Você Não Me Ensinou a Te Esquecer, de Fernando Mendes e José Wilson Lucas, ao piano. Thank you.
Silvana estava aqui elogiando. Que lindo, né? Morrendo de orgulho das alunas. É, vale lembrar que depois que a audição terminar, a gravação vai ficar disponível no canal Silvana Saad, Piano e Teclado, para a gente ver, rever, sempre lembrar desse momento com muito carinho, de toda essa energia boa que todos os alunos, todo mundo que está participando, está emanando. E agora a gente recebe a Osilene Correia de Araújo, tocando bem, de Donald Black e Walter Sheriff, ao teclado. Palmas que os nossos alunos hoje estão demais, estão num nível muito alto. Quer fazer um agradecimento, não é? Em primeiro lugar, eu quero agradecer essa banda maravilhosa, que sem eles a gente não faz nada, né? Roger Bezerra, maestro, pianista. Paulo Sodré no baixo, arranjador também. Marlon Aloy na bateria. E nós vamos ter uma convidada especial essa noite, com essa voz maravilhosa, que é a Eliane Gonzaga, daqui a pouquinho. E no final da nossa audição, vamos nos presentear, vou presentear vocês com o show dela, junto com o trio Calafrio, que é um espetáculo, tá? Agora a gente recebe ao piano Rita de Cássia Moreira de Almeida, com Smile de Charles Chaplin. Thank you.
gente vai receber agora a primeira team, a primeira mirim da audição, edição 2020 virtual. Maria Fernanda Caraço Francisco, que vai tocar Leãozinho, de Caetano Veloso, ao piano. Tá todo mundo aqui, muito, explodiu o fofurômetro. Maria Fernanda explodiu o fofurômetro total. Agora a gente vai voltar com a nossa titia. Vai tocar mais uma pra gente, né? Silvânia Saad ao piano, acompanhada dos músicos que ela já apresentou. Thank you.
espetáculo, hein, titia? Mas, titia, continua aí no piano, que a gente vai receber agora a convidada que ela anunciou, a nossa Eliane Gonzaga. Pode entrar, acomode-se, fique à vontade. Que é espetáculo em dose dupla. Dois talentos que vão se apresentar agora na nossa audição, em edição virtual. Oi, boa noite. Então, ela quer que eu conte a história. A história de Teletema é uma história muito bonitinha. O Tibério tinha uma amizade com uma menina da Zona Sul, que ele carinhosamente apelidou de Tuquinha. E essa moça tinha uma quedinha pelo Tibério. E num domingo ela ligou para ele e falou: pô, vamos tomar um chope lá no Baixo Leblon. E ele falou: ah, não vou, amanhã é segunda e tal. Pô, vão comigo, eu estou com tanta saudade de você. Ele falou: não vai rolar, não vou não. Ela falou: então tá. E ela saiu com uma turma, e na volta dessa saída, teve um acidente e ela faleceu. Ele foi avisado disso naquela madrugada de domingo para segunda, e no velório dela, quando ele olhou para ela, ele compôs essa letra dela cantando para ele, como se ela estivesse dizendo essa letra para ele. É a letra de Teletema. A história é essa. Rumo, estrada turva, sou despedida por entre lenços brancos de partida. Em cada curva, sem ter você, vou mais só. Corro, rompendo laços, abraços, beijos. Em cada passo, é você quem vejo. No telespaço, pousado em cores, no além. Lembrando, corpo celeste, meta, metade. Meu santuário, minha eternidade, iluminando o meu caminho e fim, dando a incerteza tão passageira. Nós viveremos uma vida inteira, eternamente, somente os dois, mais ninguém.
Muito obrigada. Coisa mais linda. Né? É? Quando, coisa mais linda, concordo. Quando falam que música é poesia, é dessas músicas que estão falando. A letra é espetacular, está todo mundo emocionado aqui na plateia. A gente vai receber agora nosso próximo aluno, Jerry Juan Abaunza Sanches, perdão, com o If de David Gates ao piano. Agradecimento à professora Silvânia Sardi pela oportunidade de estudar música. Meu agradecimento a todos os que também estão acompanhando este trabalho. Um abraço para todos. Muito boa apresentação, maravilhosa apresentação. A música que vem a seguir é muito bonita, de um musical de muito bom gosto. Acabei de comentar com Silvânia sobre a seleção de músicas dessa nossa audição virtual. E quem vai ao piano é Maria Célia Almeida Vacari, com The Sound of Music, A Noviça Rebelde, o tema de Noviça Rebelde, de Richard Rogers e Oscar Hammerstein. Thank you.
péssima apresentação. Eu falei que a música era linda, de um musical super conhecido, um musical super conceituado. E agora quem se apresenta é outra música muito, de uma seleção muito bem feita, de Teresa Cristina Borges da Silva, ao piano, As Time Goes By, de Casablanca. Belíssima apresentação, uma música mais belíssima ainda. Agora a gente vai bater palma para Cid Matiello, que vai se apresentar com Asa Branca, de Luiz Gonzaga. Um mês de aula? Silvânia tem disso. Silvânia tem alunos recorde que em pouquíssimo tempo aprendem partitura, aprendem tudo e se apresentam na audição. Com um mês de aula, ele vai se apresentar com Asa Branca ao piano. Tem gente falando aqui que vai se inscrever amanhã para o Natal, então a música já está pronta. A gente vai bater palma agora para a segunda mirim da audição musical desse ano, edição 2020, edição virtual. É a Beatriz Santa Clara com Ode à Alegria, de Ludwig van Beethoven, ao teclado. Thank you.
Muito bom. Não quer mais repetir, tá vendo? Ano que vem vai arrasar mais ainda. Agora a gente volta para uma apresentação aqui, direto do 244, na Praia do Canto, com Sônia Saad Barros ao piano. Toca mais uma. Já é agora? Depois, né? Depois? Depois. Não acaba com os números, não. O bom para o final, para vocês ficarem até o final. A gente vai dar as boas-vindas agora. Obrigada. A Cláudia Maria Fonseca Calmon Nogueira, da Gama, que vai se apresentar com Luísa Antônio Carlos Jobim, perdão, ao piano. Outra música que a gente já falou, dedilhada, é complicadíssimo, né? Muito. E a pessoa tocou muito bem. Eu queria
agradecer também a Cássio Monteiro, que ele me acompanha há 30 anos. Não, mas nós somos bem novos. E ele me acompanha, ele também está novinho. E Cássio também, se não fosse ele na minha vida, eu vou te contar, hein? Porque ele leva meu piano, ele que põe o som nas minhas audições. Né, Cássio? Há 30 anos, ele é fora de série. E há também o Altemar, que faz essa transmissão, o Altemar, o Silvio, que fazem essa transmissão para mim. O Altemar também trabalha com a gente há muito tempo. E se não fosse essa equipe maravilhosa, nada poderia acontecer. Então, obrigada a vocês todos. A gente vai receber outro cristalzinho. Vou chamar de cristalzinho da nossa escola. Ah, dona Nildinha. Dona Nilda Persise Moreira Vasconcelos vai se apresentar com Fascinação ao teclado. Coisa linda, nossa titia está falando. A gente vai aplaudir agora Miguel Caraço Francisco, que vai se apresentar com Beauty and the Beast, o tema de A Bela e a Fera, ao piano. Não é isso? De um clássico, a gente vai para outro clássico. Agora a gente bate palma para a Gabriela Cadete, que se apresenta com Climb Softly, de Charles Fox e Norman Gibbel, ao piano.
Agora é aluna da Titia Silvânia, que faz aula de Salvador, né? A gente estava falando aqui agora. É. Aula de Salvador. E não é por causa da pandemia. Sempre fez. Okay? Titia também já dá aula de videoconferência há muito tempo. Ângela Maria Carvalho, com Meus Tempos de Criança, ao teclado. Ângela, além de tocar teclado, ela faz remo também, já deu aula de remo. Ela não é fácil, não. E mora em Salvador, tem todo o pique, mais que a gente. Agora, com muito orgulho, vou apresentar meu querido primo aluno desde criança, Pedro Permui, ao piano, tocando New York, New York, Manhattan. Thank you.
Parabéns, Pedrinho, como sempre um arraso. Ó, eu queria convidar todos vocês que no último bloco nós vamos fazer um brinde com champanhe, vinho, uma Coca-Cola, o que vocês tiverem em casa, coloca para gelar, que nós vamos comemorar a vida, né? E poder todo mundo com saúde aqui junto com a gente, tá bom? Agora a gente vai prosseguir aqui para o bloco 5, perdão, com Josemara de Lima Fedulo, tocando Granada de Agostinho Lara ao teclado. Faltam umas castanholas, para completar. Mas belíssima apresentação. A gente vai receber agora Lara Medeiros Dantas com What a Wonderful World ao piano. Thank you.
interpretação maravilhosa. A gente vai agora bater palma para Giselda Maria Comete Pignaton, que vai tocar Eu Não Existo Sem Você, de Antônio Carlos Jobim, também ao piano. Olá, meu nome é Giselda Pignaton. Eu vou tocar para vocês Eu Não Existo Sem Você, de Tom Jobim. Outra música aí que entra para o hall das emocionantes aqui da nossa noite, da nossa audição virtual, do curso livre de piano e teclado. Agora a gente recebe Magda Jurdi Santos Pereira, que se apresenta ao piano com Só Louco, de Dorival Caymmi. Thank you.
Muito boa a apresentação. A próxima pegou uma que também fala inglês, igual a minha. Start spreading the news. Agora, the end is near. É Rita de Cássia Duarte Lima. Se apresenta agora com My Way, de Frank Sinatra, ao teclado. A gente volta a receber esse talento, essa lenda, esse ícone ao piano, Sônia Saad Barros. Thank you.
um show, né? Um espetáculo. A gente vai receber agora a Daniela Santa Catarina, que toca The Winner Takes It All, da ABBA, ao teclado. E com a participação do sogro, que na hora que ela foi tocar, ele acompanhou com sax. Ah, então, especial, né? Vamos assistir. Aqui comentando do sax. Muita diferença, né? Muito bom, muito bom. Agora a gente bate as palmas para Rafael Vasconcelos, que se apresenta com Se Eu Não Te Amasse Tanto Assim, ao piano. Thank you.
pessoal aqui curtiu, o Ivete Sangalo ao piano. Muito bom também. Agora a gente bate palma para Andrea Maria Trócoli de Andrade, com Over the Rainbow, Mágico de Oz, Judy Garland, ao piano. Você que estava toda cheia de coisa, hein? Deia, você que estava toda cheia de coisa para poder gravar, viu que coisa linda? Parabéns, querida. Todo mundo aqui aplaudindo. Agora a gente vai receber Anselmo Frizeira Júnior com Ouça de Maísa. Que está 1 mês e meio de aula também. Um monte de revelação esse ano. Ele é um espetáculo. Ao piano. Vamos assistir. Com 1 mês e meio de aula, tempo recorde, hein? Agora, a audição do curso livre de piano teclado virtual recebe Séfora Araújo Silva Neto, com Ode à Alegria, ao piano, de Beethoven. Quem volta ao piano agora é a nossa tia Sil. Nossa titia vai voltar ao piano. Silvânia Sá de Barros.
em mais um número para a gente, com os músicos acompanhando ela. Depois de mais um show de espetáculo, um verdadeiro piano, tudo que tem direito. Obrigada. A gente recebe Eric Sabino Fundão, com Hora Feeling, ao piano também. Que é meu aluno desde pequeno também. Que é mais linda.
Também uma habilidade impressionante, né? Não, esse aqui tem muito tempo. Tem, desde que era pequenininha, meu aluno. Igual a mim, né? Não, você. Ah. Lindo, né? Toda uma evolução. A gente vai aplaudir agora Maria de Fátima Pessotti de Oliveira com Stand By Me ao teclado. Começar aqui, que eu estou vendo a lista de músicas animadas. É. Daqui a pouco tem muita música animada. Agora a gente bate palma para Heloísa Milagres Nascimento com Hotel Califórnia, também ao teclado. Thank you.
Eu queria agradecer também agora a Elcias por ter cedido essa casa maravilhosa dele, né, para eu poder fazer essa apresentação, porque ficaria difícil, né? Se não fosse num lugar tão lindo como esse, que eu sou fã, que eu gosto de tocar aqui também, e que eu acho um espaço maravilhoso. E queria agradecer também o meu secretário, que é maravilhoso, Henrique Bittencourt, que sem ele também nada sairia. Ele teve o maior carinho de ligar para os alunos, quem estava com dificuldade de gravar, ele se colocava... Meu querido Henrique, que ele fazia, ele tem um carinho danado com os alunos, quem não conseguia gravar, ele ia até a casa da pessoa com a maior boa vontade. Então, muito obrigada, que sem você também não teria esse sucesso. Tá? Muito obrigada. Agora a gente dá continuidade à nossa audição virtual com Tânia Mara Alves Prats e Love of My Life, um sucesso do recente Bohemian Rhapsody, ao piano. Fred Mercury fez maior sucesso em Bohemian Rhapsody, com a história contada. Quem não viu, vale a pena ver. Alguns críticos não gostaram, mas eu gostei, achei muito bom, e muita gente também achou, vale a pena assistir. E a gente continua com Fred Mercury, com We Are the Champions, com Brunella Pitanga Ramos Madureira, ao piano. Thank you.
Olha, antes do oitavo bloco, eu queria brindar com os meus queridos alunos, com quem vem me prestigiar aqui hoje, que vocês que me prestigiam o ano todo, né? Muito agradecida por tudo mesmo, por esse carinho que vocês sempre tiveram comigo, há 40 anos de profissão, e vocês sempre muito fiéis à titia, né? Então, eu vou brindar com... Vou mostrar a garrafa que eu ganhei da minha querida aluna Xiane, que ela me deu, e eu falei que brindaria hoje na nossa audição. Então, brindando com vocês todos o nosso sucesso, o carinho, e que vocês são maravilhosos, tá? Axiane, presta atenção na garrafa que você me deu de presente, viu, querida? Vamos brindar. Cadê? Aqui. Nossa saúde, paz e que tenha um mundo melhor, né? Do que nós estamos vivendo, mas vai tudo melhorar, se Deus quiser. Uma energia positiva, com tudo de bom para todo mundo. Um brinde a vocês todos e aos meus queridos alunos. Agora quem vai assumir o piano de volta é a nossa titia Silvânia, com Eliane Gonzaga, que também vai acompanhá-la. Já está tudo sendo preparado para as duas assumirem os postos. Vão agora, com certeza. Cadê minha? Oi. É, a gente quer valer o nosso amor, a gente quer valer nosso suor, a gente quer valer nosso humor, a gente quer do bom e do melhor, a gente quer carinho e atenção, a gente quer calor no coração, a gente quer suar mais de prazer, a gente quer é ter muita saúde, a gente quer viver a liberdade, a gente quer viver felicidade. É, a gente não tem cara de panaca, a gente não tem jeito de babaca, a gente não está com a bunda exposta na janela pra passar a mão nela. A gente quer viver pleno direito, a gente quer viver todo um respeito, a gente quer viver uma nação, a
A gente quer é ser um cidadão. A gente quer viver uma nação. A gente quer valer o nosso amor. A gente quer valer nosso suor. A gente quer valer o nosso humor. A gente quer do bom e do melhor. A gente quer carinho e atenção. A gente quer calor no coração. A gente quer suar, mas de prazer. A gente quer é ter muita saúde. A gente quer viver na liberdade. A gente quer viver felicidade. A gente não tem cara de panaca. A gente não tem jeito de babaca. A gente não está com a bunda exposta na janela pra passar a mão nela. A gente quer viver pleno direito. A gente quer viver todo respeito. A gente quer viver uma nação. A gente quer é ser um cidadão. A gente quer viver uma nação. A gente quer é ser uma nação. É isso aí. Eu volto? É negócio de coisa, é com ela. Vai, fala aí. Olha, daqui a pouco a Eliane vai voltar, porque eu vou fechar o bloco 8, e aí ela vai dar um show aqui com os rapazes, tá bom? E para abrir o bloco 8, acho que você quer dar uma palavrinha também, né? Para abrir esse bloco, eu queria agradecer muito ao meu querido aluno, desde pequenininho, Heitor Prates Furieri, que foi embora para São Paulo. Hoje ele é um doutor psiquiatra maravilhoso. E tenho um carinho por ele imenso, porque desde criança ele estudou comigo. E a gente tem muita afinidade. E eu pedi a ele que ele participasse dessa audição. E como ele trabalha muito, não tem tempo de estudar, ele teve o carinho de treinar Noturno de Chopin para participar hoje aqui para a titia. E muito obrigada, Heitor. Você abrilhantou ainda mais a nossa audição, tá? Muito obrigada, querido. Thank you.
querido. Heitor, muito obrigada. Lindo demais. Você arrasou, querido. Muito obrigada. E agora, quem vai tocar é Mirinha, minha querida aluna que mora em Brasília. A nossa aula é sempre uma farra, porque até começar a aula é tanto caos para contar, né, Mirinha? E ela também no corre-corre, ela conseguiu gravar o vídeo para a titia, que é a cara dela, que é escancarando de vez, de Paulo Sérgio Bali, teclado. Mirinha, você arrasou e essa música é a sua cara. E outra coisa, eu falei teclado, não. Mirinha arrasou no piano mesmo, tá? Sempre um espetáculo, né? Sempre. Todo ano. Agora a gente vai ouvir um clássico francês, Je ne regrette rien, que ficou muito famoso na voz de Piaf, com Teresa Maria Fafá Sili representando, interpretando ao teclado. E arrasando também. Thank you.
Muito bom. Apresentação muito, muito bonita, muito boa. Agora a gente recebe Maria Oliette Perini Guerra, com Always on My Mind, que ficou muito famosa com Elvis Presley, ao teclado. Belíssima apresentação. A gente vai chegando agora na reta final da nossa audição virtual desse ano de 2020, com Gláucia Barros Silveira, que se apresenta com Como é Grande o Meu Amor por Você, ao teclado. Vamos assisti-lo? Thank you.
Agora a titia preparou um presente, né? Para os alunos e para a gente que está aqui assistindo ao vivo. Agora, Eliane Gonzaga, dando show maravilhoso com os músicos maravilhosos para vocês. Tá bom? Caía a tarde feito um viaduto e um bêbado trajando muito me lembrou Carlitos e a lua tal qual a dona do bordel. Pedi a cada estrela fria um brilho de aluguel e nuvens lá no mata borrão do céu chupavam manchas torturadas que Roger Bezerra, Marlon Aloir, Paulo Sodré. Georgia, Georgia, the rolling day through, yeah, just an old sweet song, keep Georgia, keep Georgia on my mind. Yeah.
Say Georgia, Georgia. A song of you coming sweet and clear as moonlight and moonlight through the pines. Reach out to me, other eyes, small tenderly, sailing, peaceful dreams I see, the road is back to you. Georgia, no, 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 keep it fine, just an old sweet song, keep Georgia, reach out to me, yeah, or their eyes smile tenderly, sealing this fool dreams I see, the road is back to you. Georgia, no keep, no peace to find. Just an old sweet song. Keep Georgia, just an old sweet song, give Georgia all my. Oh yeah. I see. Love with thee, make it one of
Estar com esses meninos aqui. Roger Bezerra, teclados, pianos. Ai, caramba, Marlon Aloir, bateria, percussão. Paulo Sodré no contrabaixo. Puta, músico e. Enfim, é muito bom. Arranjador, né, Paulinho? Staying in bed, morning just to pass the time. The things are all here, you can be no denial. What a buzz, a chance, maybe we just are trying. It's too so unhappy, and I feel like
regarde, il me prend dans ses bras, il me parle de bas. Je vois la vie en rose, il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose. Il est entrant dans mon cœur, un pas de bonheur, dont je connais la cause. C'est lui pour moi, moi pour lui dans la vie. Il me l'a dit, l'a juré pour la vie. Dès que je t'en poursois, alors je sens dans moi mon cœur qui bat. Quand il me prend dans ses bras, il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose. Il est étrange dans mon cœur, une part de bonheur dont je connais la cause. C'est lui pour moi, moi pour lui dans la vie. Il me l'a dit, il l'a juré pour la vie. Et quitter, j'étais pas sûr. Alors je sens dans moi mon cœur qui bat. Do you need it?
Eu gostaria de chamar agora os meus parceiros aqui, rapidinho. Cafuri, venha para esse microfone aqui. Aí não dá, aí não dá. Olhinho, ó, fala sério, você tinha cabelo. Naquela época de Guarapari, você tinha cabelo, cara. Então, vamos lá, vamos fazer uma lá, vamos lá. Qual vai ser? Bom, o mais, por favor, lá. Não, não, ele sabe qual que é a música que você acha que a gente deve cantar. Vamos fazer? Qual é? Corcovado, né? E cantar com essa mulher maravilhosa, ó. Sério, ó. Melhor coisa do mundo, ó. Eu com você, Cafuri. Vamos lá. Um cantinho, um violão. Esse amor, uma canção. Pra fazer feliz a quem se ama. Muita calma pra pensar. Isso é tempo pra sonhar. Na janela vê-se o Corcovado Redentor, que lindo. Quero a vida sempre assim, com você perto de mim até o apagar da velha chama. E eu, que era triste, descrente desse mundo, ao encontrar você, eu conheci. O que é felicidade, meu amor? Quero a vida sempre assim, com você perto de mim até o apagar da velha chama. Com esses caras fica fácil, né? E eu, que era triste, descrente desse mundo, ao encontrar você, eu conheci. O que é felicidade? O que é felicidade, meu amor? Fala sério, ó. Sabe uma coisa? Eu quis muito. Ó, na boa assim, ó. Obrigado, tá. Eu quis muito tem uma música que eu adoro, sempre adorei, que é a Teletema. Aí eu ficava vendo ela cantando, aí falava assim, cara, eu adoro essa música, eu queria muito cantar com ela essa música. Não, verdade. E aí eu falei, ó,
Vou tentar só mais essazinha para a gente, tá? Então, maestro, por favor, tá? Não, no tom dela, no tom dela. Então. Isso aí. Rumo, estrada turva, sou despedida por entre lenços brancos de partida. Em cada curva, sem ter você, vou mais só. Corro, rompendo laços, abraços, beijos. Em cada passo é você quem vejo. No telespaço, pousado em cores do além. Brando, corpo celeste, meta, metade. Meu santuário, minha eternidade, iluminando o meu caminho, enfim. Dando a incerteza tão passageira, nós viveremos uma vida inteira, eternamente, somente os dois, mais ninguém. Só despedida, enquanto desses ventos de partida, em cada curva, sem ter você, vou mais só. Corro, rompendo laços, abraços, beijos, em cada passo é você quem vejo, no telespaço, cantado em cores do além. Lembrando, corpo celeste, meta, metade, meu santuário, minha eternidade, iluminando o meu caminho, enfim. Dando a incerteza tão passageira, nós viveremos uma vida inteira, eternamente, somente os dois, mais ninguém. Também. E um dia eu estava aqui assistindo à noite, estava fazendo à noite, e vi um cara chegar aqui fazendo um som lindíssimo que me remetia muito à minha adolescência. E foi Luiz Paulo cantando Scala Pidja. Vem pra cá, canta pra gente. Isso é do tempo que... Alô? Alô?
alugava motocicleta, cinquentinha, lá do Almanara, lá em Guarapari. Turn me loose from your hands. Let me fly from distant lands. Over. Turn me loose from your hands. Let me fly from distant land over green fields, trees and mountains, flowers and forest fountains. Oh, along the lanes of the skyway, for this dark and lonely groove projects a shadow, cast in gloom, and my eyes are mirrors of the world outside, thinking of the ways that the wind can turn tide. And home along the lane of the sky, where the shadows turn from purple into gray, for just a skyline pigeon dreaming of the open, waiting for the day that he can spread his wings and fly away. Fly towards the dreams you left so very far behind. Fly away, skyline pigeon, fly towards the dreams you left so very far behind. Let me wake up in the morning to the smell of new mown hay, to laugh and cry, to live and die in the brightness of my day. I wanna hear the pealing bells of distant churches sing, but most of all, peace free me from this aching metal ring. And open out this cage towards the sun, for just a skyline pigeon dreaming of the open, waiting for the day that he can spread his wings and fly away again. Fly away, skyline pigeon, fly towards the dreams you left so very far behind. Towards the dreams you left so very far behind, behind. Muito obrigado, Obrigada, Luiz. Do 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 do.
já tá ficando russa. Muita patrulha, muita bagunça. E lá se foi a mordomia. Tem muito rei aí pedindo alforria, porque tá cada vez mais sairenta. Alô, alô, Marciano, a coisa tá ficando russa, muita patrulha, muita bagunça, o muro começou a pichar, tem sempre um aiatolá pra falar, alá, tá cada vez mais a gente vai dando adeus aqui na nossa live. Agradecemos muito o show, muito os músicos que participaram agora desse final. Foi muito importante. Muito obrigada a todos vocês que nos sempre prestigiando a titia. Muito obrigada a todos que assistiram também. Tá? E até a próxima, né? Se Deus quiser. Um prazer estar com vocês. Então, é isso. Até a próxima.